E aí, uma não punição do Trump nesse caso, ou pode incentivar, na tua avaliação, por exemplo, a atitude de Bolsonaro este ano, no caso de derrota, em fazer algo semelhante ou incentivar algo parecido? É, eu acho que a gente tem que guardar as proporções no que se refere ao sistema, político, mas como o Kennedy falou, na natureza dos militares brasileiros e a diferença que existe sim com os americanos. Agora, o que a situação americana prova, e na verdade sinaliza de uma forma extremamente preocupante, é que nada é irreversível, né? Que a democracia não é irreversível. Não é que você chegou nela e ela está garantida. No caso americano, como o Nilson apontou, nem mesmo a derrota do Trump nas urnas significa o fim do movimento ultraconservador. No caso brasileiro, eu acho que a gente pode apostar em algo muito semelhante. O movimento ultraconservador brasileiro não vai desaparecer porque o Bolsonaro perdeu a eleição. Ele pode ser enfraquecido, ele pode ganhar uma outra proporção, mas eu sempre lembro, a rede internacional que tanto o bolsonarismo quanto o governo Trump montaram, essas redes, elas funcionam, elas continuam funcionando, elas têm pernas aqui na Europa, na Espanha, na Hungria, na Polônia, aí nos Estados Unidos. Então, não é um movimento que vai desaparecer. Se ele vai se transformar em algo, vamos dizer assim, golpista no Brasil, eu acho que talvez seja seja prematuro a gente prever que isso vai acontecer de fato ou não. Mas o que a gente precisa colocar na mesa e de uma forma claríssima é que a democracia não é irreversível. Ela não está garantida. Se a gente não garantir ela basicamente todos os dias, ou desmentindo, ou garantindo acesso à informação, ou fazendo com que as instituições funcionem. Nos Estados Unidos, nós vimos aí o grande desafio que é fazer isso funcionar. No Brasil, Kennedy sabe muito melhor do que eu, fazer elas funcionarem é o grande desafio de 2022, né, Kennedy? Pois é, repassando a palavra para o Kennedy, só aqui justificando, o Ronilson teve que sair, ele tem um outro compromisso. Então quero te ouvir, Kennedy, aí complementando o que disse o Jamil e a importância de fortalecer as instituições, né, para estarem preparadas, é claro, para essa eventualidade. Esse ponto que o Jamil falou é fundamental. A democracia, ela não é irreversível. O Trump nos Estados Unidos mostrou isso e o Bolsonaro aqui no Brasil mostrou isso. Eles usaram a democracia para chegar ao poder e, uma vez eleitos, enfraqueceram a democracia. Tentaram solapar a democracia e são autocratas, são candidatos a ditador, são figuras autoritárias. Então a gente precisa cuidar muito da nossa democracia. E aí é fundamental que as instituições funcionem mesmo. A gente viu o Supremo Tribunal Federal, ao longo da pandemia, funcionar num sistema de freios e contrapesos que uma democracia deve ter, de uma maneira boa. O Supremo foi um poder, né, o poder judiciário, conseguiu frear o negacionismo do governo e minimizar os danos que o governo causou à população brasileira. Mais gente morreu e adoeceu no Brasil por culpa do Bolsonaro. Mas a ação, por exemplo, da CPI, da pandemia, a ação do Supremo Tribunal Federal, de governadores e de prefeitos, conseguiu diminuir o impacto, dessa necropolítica, dessa ideologia da morte, como o Ronilson havia falado, que é o que prega, o Bolsonaro. Portanto, a gente precisa cuidar, sim, da democracia, que é muito fácil dar passos para trás. E aí a gente tem que estar alerta em relação ao golpismo dos militares brasileiros, que é diferente dos militares americanos, que são legalistas, e é importante que todas as instituições, inclusive da sociedade civil, como a imprensa, cumpram o seu papel. Por isso é que eu acho importante que a gente nunca normalize o Bolsonaro, sabe, Diego? Que a gente sempre fale de uma maneira muito clara que ele está mentindo, que ele comete um crime. A gente não pode deixar que isso vire parte da paisagem. A gente tem um presidente que é assim, ele fala bobagem, ele fala desatino. Não, ele está cometendo um crime contra a filha. Não vacinar a filha dele é crime. Está previsto no ECA. Artigo 14, vacinação infantil obrigatória se uma autoridade sanitária recomendar. Ele está contrariando o Estatuto da Criança e do Adolescente. Isso não é normal. Então, para a gente preservar a nossa democracia, é importante que as instituições funcionem, inclusive as instituições da sociedade civil, como a imprensa.